não. É, deve ter visto alguma fêmea. Já faz uma semana desde a última. Não, Plácido, não. A leitoa? A leitoa! Ah, a leitoa do Bonifácio é mortal. Não pode ter ele só entranhas de ferro. É engraçado, não sinto nada. É o estômago dos pobres, meu caro. Fica tanto tempo vazio que segura qualquer coisa. Essa leitoa conseguiu o que nem todas as divisões da Marinha Portuguesa conseguiram. Enfim, que eu vos encontro. Comunicação urgente da princesa Leopoldina. Que foi? Comunicação da princesa Leopoldina. Não está grávida de novo, está, Pedro? Está. Mas isso já sabia há tempos. Deve ser coisa de meu pai. O que foi? Ordens de Portugal? O rei Dom João capitulou. Anula a nomeação do Conselho de Procuradores do Brasil. E os governadores locais devem se reportar diretamente a Lisboa. Até os processos de justiça devem se resolver em Portugal. De regente, transforma-me num bedel das cortes. Tira-me qualquer poder. Me manda uma divisão da Marinha para garantir o cumprimento das ordens. Nem ministros posso mais escolher. Que o príncipe tem colhões, todos sabem. Dom João mandou-vos uma calça de ferro para amassá-los. O que vais fazer agora, Pedro? Não sei. Ou melhor, já sei há algum tempo. Soldados, laços fora! Os do uniforme, com as armas portuguesas! Chega. O Brasil não se curva mais àqueles filhos da mãe. Independência! Ou morte! Está declarada a independência do Brasil! Declaraste a independência? É. A independência. Não é isso que todos os brasileiros querem? Nunca dizer amém às cortes de Lisboa? Mas isso se faz assim? Isso se fez assim, Plácido. E nada me faz voltar atrás. Nenhuma armada portuguesa é disposta a pendurar-te na ponta de um canhão e levá-lo a Lisboa. Não és tu que vive a chamar-me de teimoso? Que tua teimosia tem o tamanho de tua loucura, menino.